Bem, quando estamos perdidos, creio que um bom conselho é ficarmos parados no mesmo lugar até que alguém nos encontre. Mas quem procuraria por mim? Bons conselhos. Se eu tivesse escutado antes, eu não estaria aqui. Esse é meu problema. Eu me dou bons conselhos, mas eu raramente escuto. Isso explica porque eu tô sempre metida em confusão. Ser paciente é um bom conselho, mas espera me deixa curiosa. E eu adoraria viver a mudança de uma novidade estranha. Bem, percorri meu caminho feliz e eu nunca parei para pensar. Eu deveria saber que eu ia pagar o preço um dia. Um dia. Eu me dou bons conselhos, mas eu raramente os sigo. Será que algum dia eu vou fazer algo como eu deveria? Alice no País das Maravilhas.